Eleitoral do Pará, que negou o registro de candidatura de Jardel Vasconcelos. Uma editora foi condenada por expor funcionário demitido. É que a empresa publicou em uma revista os motivos da demissão, mas na justiça não conseguiu provar a justa causa. Na hora de demitir um funcionário é preciso muita cautela. Respeitar quem está saindo da empresa é uma delas. Só que em algumas situações, a mágoa ou a vingança de ambas as partes, no caso o empregado e o empregador, pode dar espaço para sérias consequências. Em São Paulo, uma editora foi condenada a pagar as verbas rescisórias e mais R$ 150 mil de indenização a um funcionário que saiu da empresa e depois teve o nome e os motivos expostos pelo ex-chefe em publicações direcionadas aos profissionais da área. De acordo com o processo, o ex-funcionário ficou 3 anos na empresa e pediu demissão. Durante o aviso prévio, ele acabou sendo dispensado por estar usando informações privilegiadas da editora e favorecendo a concorrência. O caso foi analisado pelo Tribunal Superior do Trabalho, que manteve a sentença de outras instâncias e condenou a atitude da editora. Segundo a ministra Dora Maria Costa, relatora da ação, a empresa teve uma conduta inadmissível ao não conseguir provar as alegações contra o ex-funcionário. Para este advogado, especialista em direito trabalhista, a editora expôs de forma inadequada o empregado, que pode ter dificuldades para encontrar outro emprego na mesma área profissional. Nesse caso, a empresa alegou, mas não provou a justa causa. E, para piorar a situação, ela ainda divulgou no meio de trabalho daquele profissional que ele fora demitido por justa causa. Ou seja, queimou o mercado de trabalho daquela região, quiçá o mercado nacional para esse empregado, e deixou ele sem o direito ao trabalho, que é um direito fundamental. Uma faxineira que trabalhava